A luz. Da lâmpada. Começando tudo. Pulando. Hora de Globo sendo baixo. Não, tá piscando, não tá piscando aí. Adivinha o que que é. Tá piscando. Nossa, a luz. Começou a piscar. Piscou. Desligou, agora voltou. Voltou a Globo. Claro, sinal de uso de armas silenciosas. Armas por micro-ondas. Prova cabal. Irrefutável. De que existem umas pessoas sem mais coisas mais importantes para fazer. E estão se dedicando a me incomodar.